Xereca aí tá me vendo. Ah, safado tá me vendo. Então quer dizer que tem uma área me fechando. Não? Não? E se eu simplesmente cagar na tua cara? Hã? Você faz o quê? E você? E você? Quer tomar um kitezinho? Ah, tá suave? Ah, tem uma área vindo. Que legal essa arezinha, hein, velho? É maneiro demais, brother. Mas vai fazer o quê? Vai tacar Ignite? Então toma na tua cara aí, ó, vagabunda. Tá daqui. Tchau! Agora flash, eu quero ver. Flash, eu quero ver. Ainda farma a porra toda, tia. Tá de sacanagem minha cara? Vou respeitar pro Kong, tá ligado, né? Acho que eu tô aqui, piranha. Eu tô na puta que pariu, sua vagabunda!